vocês acham que essa guerra ela pode resultar numa nova ordem mundial? Qual a opinião de vocês? Eu penso o seguinte. Se quiser falar primeiro, aí eu depois sigo, por favor. Não, o convidado aqui é ter prioridade. O convidado tem prioridade. Não, o que eu só ia comentar é que assim, eu acho que essa guerra vai mudar muito mais o século daqui para frente do que a guerra do Iraque mudou. A guerra do Iraque pesou. A gente não ia ter Primavera Árabe, a gente não ia ter Estado Islâmico, a gente não ia ter provavelmente a crise de 2008 ia demorar mais para acontecer, a crise imobiliária nos Estados Unidos ia demorar mais, né? E por consequência, então, a crise de 2011, se não fosse a guerra do Iraque. A guerra do Iraque bagunçou muito, mas essa guerra é maior do que a do Iraque. Então, com base nisso, já dá para a gente ter uma dimensão que isso vai moldar os próximos anos, próximas décadas, de uma forma assim, imensurável, né? Não tem nem como a gente especular, eu acho, né? Eu concordo. Eu acho que já está mudando, né? Porque o fato. O Ocidente todo está sancionando a China, a Rússia, sancionando economicamente de todas as formas, aí, embora muitas sanções dos europeus e dos americanos sejam meio seletivas, né, para tentar não te prejudicar tanto, mas está tendo cancelamento de atleta, de artista, cancelar Dostoiévski, eu achei isso um. Mas, enfim. E eu acho que. Se você pegar a China, até onde eu sei, não sancionou a Rússia de forma alguma. A Índia também não sancionou a Rússia de forma alguma. Para ficar só nesses dois países, são. Deve ter o quê? 30, 40% da população do planeta, 30% deve estar nesses dois aí. A China tem a segunda maior economia do mundo crescendo. A Índia, eu não sei em que posição está, mas está aí entre as 5, 6 maiores economias do mundo também. Ambos vão passar a ter acesso, muito provavelmente, a recursos de gás, petróleo, minérios, a preços menores. Isso eu acho que vai reforçar muito a Rússia vai se desconectar do Ocidente. Eu acho que essa é que é a verdade. Já é um fato. A Rússia vai se desconectar do Ocidente, independente do que as sanções causem ou deixem de causar na economia russa. Ela vai se desconectar do Ocidente e vai se voltar completamente para a Ásia. Eu acho que isso vai mudar demais o mundo. Eu não consigo imaginar como é que vai ser, mas o mundo já é um mundo diferente do que o que a gente conhecia até ontem, né? E vai ser difícil arrumar a bagunça, né? Mesmo que de repente acabe a guerra e alguém queira, vai ser difícil reorganizar isso aí tudo, porque o estrago já está feito. Mesmo que a guerra acabasse agora, a Ucrânia está devastada. Sim, exatamente. Eu estou vendo uma coisa, gente, muito interessante nessa história toda. Quer dizer, veja bem, eu vou desenhar um cenário, tá, pessoal? Aí vocês comentam, a nossa audiência que comente também, porque é aquilo. Gente, vocês têm que olhar o seguinte: o analista, ele trabalha com cenários, a gente desenha cenários, né? Olha, se acontecer isso, pode ter essa. Em dados essas condicionantes, nós podemos ter essas consequências, por aí vai. A gente trabalha com cenários. A gente não. O que menos se tem nesse jogo é certeza. Mas eu vou dizer uma coisa para vocês. A Índia é um grande, né, mercado, uma potência manufatureira e potencial, mas perdão, agora eu fui redundante. Mas é um país, né, de grande potencial manufatureiro. E a gente não viu uma coisa ainda. A Índia começou a comprar muito petróleo barato da Rússia, gente. E energia barata é a fonte básica para o desenvolvimento. Essa guerra talvez ajude muito a financiar o desenvolvimento da Índia e o maior desenvolvimento da China, porque a Índia está comprando um petróleo russo com um desconto que eu adoraria poder comprar. É o melhor desconto do mundo, gente. É o melhor desconto do mundo. Agora, isso vai ter uma consequência? Vai ter uma consequência, meu amigo. Você tem uma Índia se desenvolvendo com produto mais barato para competir com a Europa, Estados Unidos e com a própria China.
É isso que o pessoal não está vendo. Enquanto você tem um problema nos Estados Unidos de encarecimento do petróleo, né, e da Europa também, que eu não preciso nem dizer, você vai ter uma China e Índia com petróleo mais barato. O pessoal não está vendo essa consequência. Isso vai aparecer depois. Não vai aparecer. Não vai, vocês fiquem tranquilos. E comida. E comida. Entendeu? Trigo, China, Ucrânia e Rússia juntos, eles são responsáveis por ser um terço aí da é um Estados Unidos. Se você soma os dois, dá um Estados Unidos inteiro. Das exportações de trigo e outros cereais aí, assim, é complicado o negócio. Uhum. Vocês querem prosseguir nesse comentário? Porque até tem um negócio interessante. O Fed aumentou as taxas, né? Essa semana aí. Aumentou as taxas. Vai aumentar, vai mexer nas taxas de juros aí nos Estados Unidos. Quer dizer, na boa, gente, essa guerra ela vai custar caro para muito. Lógico, eu não tenho a menor dúvida. O país que mais vai ser prejudicado com a guerra é a Ucrânia. Mas a Rússia vai ser prejudicada e o Ocidente também. Eu acho que se entrou num abismo suicida nessa brincadeira. Na minha opinião, pelo que eu vi até agora, é que se entrou num abismo suicida. E aí eu pergunto, né, o comandante e o Cabaé, pergunto para vocês dois, por que que o Brasil não vai na onda indiana e também tenta fazer acordos para baratear, né? Exatamente. Não, fica... Quer se